volta aqui a falar sobre a importância da vacinação para frear a taxa de contágio do novo coronavírus. Os imunizantes ajudam a prevenir a forma grave da Covid-19 e também a reduzir os casos. E tem que ter essa atenção também com as crianças. O cenário atual da pandemia do Amapá tem causado preocupação após relatar aumentos de casos confirmados da doença, internações e até mesmo de óbitos. Especialistas destacam todos os cuidados e a importância de se imunizar. Para aqueles que ainda têm dúvidas sobre a segurança da vacinação, os imunizantes Coronavac e Pfizer foram aprovados para uso emergencial pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, e incluídos no Plano Nacional de Operacionalização da Vacinação do Ministério da Saúde. As Sociedades Brasileiras de Imunizações, Pediatria e Infectologia também se manifestaram e divulgaram pareceres favoráveis à vacinação de crianças de 5 a 11 anos com imunizante da Pfizer e na população de crianças de 6 a 17 anos com a vacina Coronavac. Ainda de acordo com especialistas, a vacinação contra a Covid-19 é bastante eficaz. E o imunizante causa algumas reações que são normais aos adultos, como, por exemplo, febre e dores de cabeça. É importante que as crianças sejam vacinadas, porque se ela foi infectada pelo Covid, ela tem sintomas leves, assim como na faixa etária adulta. E a disseminação da doença é menor também. Nós não podemos esquecer que o Covid, apesar de todo mundo achar que nas crianças é muito leve, é assintomático, nós temos crianças que agravaram. Nós tivemos óbitos de criança em decorrência do Covid, que não houve uma divulgação e agora está havendo essa divulgação e está parecendo que é uma campanha só de vacinação. E não, nós tivemos óbitos de criança, sim. A vacinação diminui a gravidade dos casos. A pessoa que adquiriu a doença, mas que está com o calendário de imunização em dia, apresentará sintomas leves. Atualmente, no Amapá, mais de 65% da população tomou a primeira dose. E a segunda e a terceira dose, ou dose única, já são quase 52% dos que já se imunizaram. As crianças devem estar com a máscara, higienizando as mãos e mantendo o distanciamento social, assim como os adultos. O vírus no público infantil tem o mesmo agravamento, principalmente para aquelas que ainda não têm a primeira dose contra a Covid-19. Nós já tivemos óbito por Covid no estado, inclusive na semana passada. E na época do boom do Covid, nós também tivemos crianças que agravaram pelo Covid e óbito também, que não houve uma divulgação, porque em relação à faixa etária adulta é um menor percentual. Mas é importante que seja dito. O Covid na criança, ele não é só uma gripe que passa. Pode sim ter sintomas mais graves. Levar as crianças para se vacinar é essencial. Uma delas é a pequena Sara, que já sabe muito bem da importância de se defender do vírus. Eu tô aqui para tomar a vacina do Covid. E é para você fazer a parte de você. Estou fazendo a minha parte. Então, leve seu filho para vacinar, vá fazer as doses que são necessárias. Isso melhora a qualidade de vida de todo mundo.